muito comuns também aqui em Viena são os concertos, principalmente nas igrejas. À noite, quando são 7, 8 horas da noite, dentro das igrejas tem concertos com músicas clássicas, do Schubert, do Strauss, do Mozart. Várias pessoas, vários compositores que ou nasceram aqui em Viena, na Áustria, ou moraram aqui na época do Império, do Sacro Império Romano Germânico ou do Império Austro-Húngaro. Viena é cortada também por um dos mais importantes rios aqui da Europa, né? A Europa tem alguns rios importantes, rio Volga, que eu já mostrei na Rússia, né? E o rio Danúbio, o famoso Danúbio Azul, que não é azul, aquela música famosa do Strauss, né? Que o Thaís não gosta muito dessa música, não. Mas o rio Danúbio, ele nasce lá na Alemanha e passa aqui por Áustria, Hungria, Romênia, até desaguar lá no Mar Negro. Então, um rio muito importante do ponto de vista comercial e do ponto de vista de comunicação mesmo entre essas cidades. Ele possibilitava uma comunicação, é tanto que o Império Austro-Húngaro, ele basicamente seguiu o curso do rio. Então, isso é muito importante também. Eu passei na ponte, né, no rio Danúbio, e vou mostrar para vocês. Foi uma das minhas decepções, porque o Danúbio não é azul. E atrás, ó, a Catedral Medieval de Santo Estevão, que é um dos símbolos da cidade, né? Essa catedral aqui é do século X, XI. Então, a Catedral de Santo Estevão, aqui em Viena. E aqui é a catedral com os dizeres, né? Stop War, para a guerra da Ucrânia, com as cores da Ucrânia aqui. Infelizmente, ainda está tendo essa guerra da Ucrânia. Vamos ver se a gente entra na Catedral de Santo Estevão. Logo na entrada da catedral, você vê muitos túmulos também nas paredes. Naquela época, né, se enterravam as pessoas nas paredes das igrejas ou no próprio chão da igreja, não havia os cemitérios. E tem muitos membros também da família Habsburgo enterrados aqui na Catedral de Santo Estevão. Catedral tem um estilo mais gótico, né? Você vê os teto muito alto, né? Os pilares. Bem interessante essa catedral aqui, né? E aqui embaixo, ó, ficam as catacumbas da igreja. Você pode descer, hoje não está aberto. Mas aí você tem muitos túmulos da família Habsburgo, muitos clérigos aqui enterrados aqui nas catacumbas da Catedral de Santo Estevão. Aqui em Viena. E aqui, ó, é a cripta imperial da família Habsburgo. Então, muitos dos Habsburgo também estão enterrados aqui na cripta imperial. Opera House de Viena, então. É legal, tem os concertos aqui à noite. De tarde também tem. E tem as óperas também. Esse aqui é o Franz Joseph I, que era o marido da Sissi. Ele é primo, ou era primo, né, do Dom Pedro II. Mesma casa de Habsburgo. Demora 7 horas. A gente reclama hoje, mesmo confortável e tal. Mas naquela época, a dona Leopoldina foi 86 anos. Vamos de Portugal. Se o papai escolher esse nome, eu tenho 7 anos. Eu sinto as costas, eu tenho 7 anos. Eu tenho 7 anos. Eu tenho 7 anos. Eu tenho 7 anos.